Doutor, aqui vamos lá para Rubiataba, lá em Goiás. Quem representa a cidade é Rosilene Maria da Silva. Deus te abençoe, Rosilene. Muito obrigado por estar conosco. Ela usa óculos de 2,5, os dois 2,5. Tenho lentes de contato do mesmo grau, porém com as lentes de contato não consigo enxergar perfeitamente como eu enxergo com os óculos. É normal? Existe diferença entre o vidro do óculos e a lente de contato, doutor? Não, existe uma confusão aí. Muitas vezes o óculos, ele corrige a miopia e o astigmatismo, que é um problema na curvatura da córnea. Okay. Ele corrige a hipermetropia e o astigmatismo. E a lente de contato, aquela gelatinosa, molinha, ela corrige, em 90% dos casos, só a miopia ou só a hipermetropia. Não corrige o astigmatismo. Okay. As únicas lentes molinhas que corrigem o astigmatismo são as lentes hidrofílicas ou as lentes gelatinosas tóricas. Okay. Tóricas quer dizer correção do astigmatismo. Então, ela pode não estar usando a lente correta. Okay. E do contrário, se ela tem miopia e um alto astigmatismo, ela tem que usar uma lente das gás permeáveis, das rígidas ou semirrígidas, que nem sempre o pessoal gosta. Mas ela precisa ver a adaptação da lente de contato, se está correta para a indicação dela. A nossa amiga Silvia Batiste, de Nova Trento, Santa Catarina, um beijo, Silvia, muito obrigado pelo carinho de estar conosco aí, acompanhando o Vida e Saúde. Um beijo para você e para sua família, viu? Olá, Frei, o programa está maravilhoso, disse assim, como sempre. Meu filho nasceu com ptose palpebral e fez correções cirúrgicas com 2 anos. Pergunta ela, por que que isso acontece? A pergunta da nossa amiga Silvia. Isso pode ser algum defeitinho congênito que a criança tinha. E ela corrigiu na idade correta. Correta. Porque se você não levantar a pálpebra através de uma cirurgia plástica, aí às vezes reparadora e não estética só, né? Esse olho não vai desenvolver e fica aquele olho preguiçoso que a gente já falou. Que... Então, meus parabéns à Silvia, que buscou o auxílio do oftalmologista na hora certa. E eu tenho quase certeza que o filho dela hoje está com visão boa nos dois olhos, porque ela teve o cuidado na hora certa. Tá vendo? E formação, ela assiste sempre o Vida e Saúde. Acho que na outra vez que o senhor estava aqui, acho que ela pegou as informações e foi atrás. Obrigado, Silvia. Muita gente está perguntando sobre deslocamento de retina, doutor. O que que é isso? O descolamento... Nós temos a retina é como se fosse um papel celofane, finíssima. E ela reveste todo o globo ocular por dentro. Então, vamos dizer, é como se ela acarpetasse a nossa bolinha internamente. Okay. A retina, ela vai se juntar às fibras nervosas, vai passar pelo nervo óptico e vai lá para o cérebro levar a informação da imagem. Então, quando a retina descola, você perde a visão. Agora, as causas do descolamento da retina são variadas. Nós temos o trauma, temos descolamentos que acontecem porque a gente nem sabe por quê, que são os descolamentos regmatogênicos. A medicina tem algumas coisas que a gente não sabe por que acontece. Os míopes têm uma propensão de ter descolamento da retina muito maior do que os não míopes, porque é um olho mais alongado. A retinopatia diabética, quando complica, leva a descolamento da retina tracional. Então, nós temos vários tipos de descolamento da retina. E tem tratamento, que é a própria cirurgia do descolamento da retina, associada ou não à vitrectomia, à injeção de gases, a essas drogas anti-VGF. Okay. Existem vários tratamentos para repor essa retina, porque a retina fora do lugar não leva visão. Então, você tem que repor a retina no lugar para que a pessoa voltar a enxergar. Gente, hoje estamos falando sobre cuidado com os nossos olhos, aí recebendo o Dr. Leôncio, médico oftalmologista. Vai encaminhando sua pergunta. Estão chegando milhares de perguntas. Eu digo milhares de perguntas. Também olha quem está aqui, né? Doutor, muita gente assim começa a ler assim, não tem dificuldade de ler assim, mas com o tempo começa assim, vai lá. Ou seja, porque isso é a vista está cansada, é algum sinal de algum problema? O que está acontecendo? Isso chama-se presbiopia, que nada mais é do que vista cansada. É como se o nosso olho perdesse o zoom que ele tem, automático. Né? Nós, oftalmologistas, estamos agregando tecnologia. Com aquela máquina fotográfica, você precisa do zoom, a câmera agregando aqui. Medicamentos, tecnologia, laser, tudo. Mas duas coisas nós não conseguimos aprender ainda. Uma é trocar o filme do olho, que seria trocar a retina. Okay. Estamos começando com os primeiros olhos biônicos aí.
Esse ano foi o primeiro lá nos Estados Unidos que implantaram. E o outro é o zoom do olho, é esse enxergar de longe e perto. Quando nós chegamos ali próximo do pedágio 4.0 aos 40 anos, esse zoom falha. Dizem que é o primeiro sinal da nossa velhice. E com isso você começa a ter que esticar o braço para poder enxergar. Começamos agora a ter alguns casos de cirurgia refrativa, quando a pessoa já tem uma hipermetropia prévia, que você vai ter que corrigir o grau de longe, você consegue corrigir a presbiopia. Ou na cirurgia de catarata, você já faz o implante da lente com a correção da presbiopia, com a restauração da presbiopia. Então, nós começamos já a ter também uma resposta para esses casos. Mas eu diria que a oftalmologia... quem não buscar uma correção, nós vamos terminar a vida 99% com óculos. E quem é míope, quando chega a presbiopia, ele tira o óculos. Então, também você precisa saber a hora de operar a miopia para saber o benefício que você vai estar causando para a qualidade de vida desse paciente. Nessa mesma linha, doutor, acho que tem uma pergunta, o povo está interessado e quer saber, então nós vamos às ruas. O povo fala. Oi, eu sou o Renan. Eu queria saber se ler com a luz fraca prejudica a minha visão. O Renato, o nome dele? Renato, esse teu óculos é bom mesmo? É Dinan, é isso? Né? Pergunta se Renan, se teu óculos é bom, viu? Né? Pergunta se teu óculos é bom, né? Daquilo do conceito aqui. Então, doutor, ler com luz fraca, né? Eu estou forçando demais? É a pergunta dele. Eu diria, o olho, ele... Se a luz está muito fraca, você cansa e vai parar de ler. Né? Principalmente na idade dele. Precisa estar com a luz muito fraca para ele não conseguir ler. Agora, nós, a letra espalha, né? Fica nebuloso, você acaba se desinteressando, vai buscar mais luminosidade. Claro. Né? Sempre a iluminação, ela é a nossa amiga para enxergarmos mais. Tanto que na parte laboral, existem os atos normativos, né, que regem a quantidade de iluminação para a segurança do trabalho e das diversas atividades que nós temos. Eu acho que é a norma regimental número 17. Então, a iluminação é fundamental para uma boa visão. Não devemos ficar forçando o olho com pouca iluminação. Doutora, eu vi a pergunta do Renan, esse jovem aí, e outro dia eu vi uma reportagem, uma matéria, e eu fiquei realmente assim, não, chegamos a esse nível já, ou seja... nós temos as cores dos nossos olhos, verde, azul, castanho, enfim, o que dá o bonito, o colorido, a criatividade divina disso tudo assim. Mas tem gente que está, por conta própria ou por fundo de quintal, sei lá, pintando esta parte, né? Olha lá, doutor, está na tela lá. Olha lá, isso aí é uma coisa artesanal, é uma moda, é um tatu, eu sei lá o que... Olha lá, doutor, o verde lá pintou, não é Photoshop, não é recurso de fotografia, não. É de verdade, a pessoa pintou aquela parte branca do olho e está ali. Doutor, e essas informações, essas fotos, assim, nós vamos comentar, e você tá, eu tenho certeza que você está interessadíssimo em saber. Então, não sai daí, no próximo bloco você vai ter essa resposta. A gente volta já, só para você. Você que tem diabetes... Principalmente se já tem uma diabetes há mais de 5, 10 anos, tem que passar no oftalmologista pelo menos uma vez por ano. Existe uma doença que se chama retinopatia diabética. Essa doença é uma doença da retina, ou seja, da parte do fundo do olho, que é causada pela diabetes e pode levar à cegueira. Pode causar danos nos vasos sanguíneos da retina, esses vasos podem sangrar, podem descolar a retina e a pessoa pode perder a visão de maneira irreversível. Então, diabéticos, uma vez por ano no oftalmologista, pelo menos.